Thank you. Esses canteiros são muito bem cuidados. Olha que preto. Aeroporto de Dubai, é dia de viajar, nós vamos para Londres viajar, conhecer o A380. É impossível não ficar empolgado, né? Para quem gosta de aviação, para quem curte a aviação, é poder voar no gigante dos ares, que é o A380 da Emirates. Check-in da Emirates aqui em Dubai muito rápido, sem filas, simples. Sequer o ticket foi mostrado, só o passaporte. É muito rápido mesmo, não deu mais do que 3 minutos. Bagagem despachada, enfim. Agora passar para a segurança, porque o aeroporto é muito grande, muito bonito mesmo. Tudo isso é grana do petróleo, muito bem aplicada. Uma cascata d'água. Ele tem 4 elevadores, vamos ver ele baixando. São 8 elevadores. Subindo a escada rolante começa o parquinho de diversão de adulto, que é o Free Shop.
Existem aeroportos grandes no mundo. Eu já passei por Frankfurt, que é enorme, Paris, que é enorme, Londres, que é enorme, Miami é enorme, São Paulo, Lisboa, Zurique, enfim, uma infinidade de aeroportos grandes. Guarulhos é um aeroporto grande. Agora, Dubai é um aeroporto grande, é um aeroporto luxuoso e extremamente funcional. Então, assim, existe uma logística muito fácil do passageiro que chega, desde a hora que ele desembarca do carro, do táxi, para fazer o despacho da bagagem ou o check-in, a verificação de segurança e passaporte, e aí isso que tem que entrar num trem para vir para o portão de embarque. Mas tudo muito funcional, tudo muito rápido, muito funcional. Então, assim, e o aeroporto é um luxo, é uma coisa absurda. Então, assim, é um aeroporto grande como todos os outros que a gente vê na Europa, nos Estados Unidos, na Ásia, tudo bem. Mas, assim, o luxo que tem aqui, eu, sinceramente, não tinha visto ainda, e a funcionalidade. Aqui tem que compartilhar o café, trazer um clube social de casa, aeroporto de Dubai, um café, 21 dirhams, 23 reais, o negócio é compartilhar, é econômica a viagem, compartilha o café, traz bolacha de casa, que isso aqui já deve estar virado numa farofa, maçã, uma maçã lá do navio, e assim segue a vida. Quer viajar numa próxima vez? Economiza nessa. Senão a grana acaba tudo aqui. Aliás, eu já falei. Viagem luxuosa aqui só se for de graça. E por enquanto não rolou. A hora que rolar... Chegou a hora. Embarcar no A380, conhecer o gigante dos ares. Saindo de Dubai para Londres, eu acho que dá em torno de 7 horas e meia de voo. O voo diurno não deve ser cansativo. Thank you. First class passengers, business class passengers, and Starwood's platinum, gold, and silver card holders may board at their leisure. Please have your boarding passes ready for presentation. Thank you for choosing. Nos gates aqui do aeroporto, para onde se vê, só tem A380. É uma. Assim, se fosse carro aí, seria um estacionamento de Ferrari. É só avião grande. Mesmo sendo um avião grande, um avião, aliás, o piso de baixo é todo econômico, em cima tem a business e a first class, mas o embarque muito rápido, muito organizado, não sei se o avião vai estar lotado, mas enfim, mesmo assim, o embarque muito organizado, as checagens são muito rápidas, né? Tem um pessoal de terra numa quantidade muito boa para checar, e o avião... não dá para esconder a ansiedade para quem gosta de aviação, para quem curte aviação, embarcar num avião desse aqui é um marco. Agora vamos ver voando, né? Como de praxe na Emirates, assim que é fechada a porta, né, já se vê um cardápio na classe econômica.
menu. E dizendo que tem bebidas à vontade, hot drinks, no bar também. O almoço vai ser um frango com curry, que já pegamos no voo de Joanesburgo, é bem apimentado. E um roast beef com, feijão verde e purê de batata. Essas são as opções de almoço. E tem o chá da tarde, né, que é o lanche da tarde. Duas opções de chegar na tua vez, só tem uma. Aconteceu agora, né? Tinha um bife, um roast beef ou frango. Pedimos o roast beef, só veio o frango, só tinha o frango. Vai pegar o que tem. Então, assim, um pouquinho atrapalhado. A fartura, a qualidade da comida da Emirates, muito boa. Bebida também, mas a menina, pelo menos a tripulante que está atendendo o nosso corredor. Um outro detalhe: nós já estamos aproximadamente com 2 horas de voo e só agora que iniciou o serviço. Não sei se está normal por um voo de 7 horas e meio, mas só agora que iniciou o serviço. Mas o cheirinho tá bom, pelo menos vamos comer, né? É a parte que sobe para o deck da classe executiva e da primeira classe do A380. Essa parte de fundo do avião, vários banheiros. 2, 3. É uma nave. Literalmente uma nave. Eu já falei num outro vídeo, num voo para Santiago, que banheiro de avião é para uma pessoa, então não tem que ficar porque é banheiro apertado, não. Mas é lógico que esse aqui, ele tem um acabamento diferenciado, é um avião diferenciado, mas o tamanho é o mesmo, quer dizer, é banheiro para uma pessoa, espelhos e tal, normal. Banheiro de avião é feito também para pouca coisa, né? Tchau, tchau. Tchau, tchau. Bye bye Brasil. Tchau. Tchau. Fim de voo, Dubai Londres, 7 horas e meia de voo. Um voo tranquilo, um avião confortável. Serviço de bordo bom. Aliás, serviço de bordo é o seguinte: para quem paga uma tarifa como nós pagamos aí, aproximadamente nesse trecho aí, R$600, não tem que estar falando serviço de bordo, mas foi bom. Porque às vezes as pessoas embarcam no avião, compram uma passagem promocional, e depois ficam reclamando de serviço de bordo. Só lembrando que avião não é restaurante, mas enfim. Como eu disse, a única coisa que eu notei diferente, que eu não conhecia, né? Existe no A380 Emirates um espaço para reza no fundo do avião, fechado com cortina, para que as pessoas possam orar lá na religião deles. Legal!
Agora chegamos em Londres, pegar um voo para São Paulo, mas isso é assunto para um próximo vídeo. Até lá!